Quando um paciente chega para se consultar comigo com fibromialgia, ou declarando que tem fibromialgia porque sente dores em todas as partes do corpo, após a ficha do paciente, eu vou tocar nesse paciente em vários pontos. Mas existem pontos específicos a serem tocados e observados, de acordo com a dor que a pessoa tem. Então, a cavidade inferior, né? Cervical inferior aqui, quando você toca de um lado e do outro, se a pessoa já sente uma dor aguda, pontiaguda, muito forte, com a mais leve pressão, está me indicando dois pontos que eu vou somar. Parte de trás, né? Parte do cérebro, caixa craniana, occipício. E assim a segunda costela, dos dois lados, depois os músculos do trapézio. E vamos sucessivamente os músculos da supraespinhal, epicôndilo lateral, músculo glúteo, tá certo? Grande troncáter e a parte interna dos joelhos. Aqui, se você observar, nós temos 19 pontos. Isso é um exame clínico. Então, vamos recordar. O paciente veio consultar porque está reclamando com dores por todo o corpo e podem ser dores migrantes, fora outros sintomas que ele vem sentindo. Antes de eu fazer a análise da íris, eu vou tocar nesses 19 pontos. Se em 11 pontos essa pessoa sentir uma dor pontiaguda, uma dor muito forte, que é exercida uma pressão frágil, então nesses 11 pontos eu considero uma grande possibilidade que ele tenha a fibromialgia. Após esse processo clínico, eu vou fotografar e filmar as íris de uma pessoa. Vocês vão observar que a fibromialgia ela vem do cérebro, da área mental, principalmente do corpo caloso. Isso ocorre muitas e muitas vezes devido a um estresse, a um trauma muito forte que a pessoa possa estar passando ou passou. E quanto maior for a diferença entre uma íris e outra, então a gente vai observar que existe um desequilíbrio muito forte entre hemisfério cerebral esquerdo e hemisfério cerebral direito. Isso vai fazer com que sofra mais a parte calosa, corpo caloso do cérebro. Você está talvez lendo essa parte aqui e se perguntando o que que está falando aqui em cima, dignidade feminina, não pertenço à minha família. Normalmente, toda regra tem a sua exceção, a fibromialgia está relacionada ao superego, está relacionada principalmente a conflitos familiares, aonde a pessoa não encontra uma saída. Então a íris vai me revelar principalmente em qual área do corpo e principalmente se sobrepondo à área cerebral, que é importantíssimo observarmos uma pessoa que reclama de dores de fibromialgia, de dores migrantes. Não confundam fibromialgia com AR, artrite reumatoide. Artrite reumatoide é completamente diferente. Os sintomas da pessoa e o tipo de sofrimento que a pessoa tem no corpo. Então, quando eu faço isso, após ter feito esse exame clínico e em seguida a fotografia das íris, eu vou observar o fenótipo da pessoa, a epigenética, a orla pupilar interna, porque a orla pupilar interna me revela a genética, replicação de cabeça de telômeros. E aqui nessa íris esquerda, que é a íris dominante, se você observar com atenção, eu encontro uma psora somado a um raio solar exatamente às 12 horas. Nessa região das 12 horas, nós temos uma área em microsemiótica iridologia contemporânea que muitos conhecem, que é a área da vitalidade. Mas além da área da vitalidade nesta parte superior, quando se trabalha o tempo de cada pessoa é observado no sentido anti-horário no cérebro epigenético,
Ok? Você observa que neste ponto eu encontro um trauma de nascimento. Uma psora, ela vai principalmente contrair o meu sistema mesenquimal, aonde eu não compreendo o que está acontecendo. E o raio solar me informa que eu tenho uma dificuldade de me expressar e também de compreender as informações externas que chegam a mim. Porém, entre várias sequências, porque essa aqui é uma das regiões muito importantes da íris, vamos lá, eu tenho a área da vitalidade, a área do nascimento, região do superego e também eu tenho aqui em cima o hipotálamo. Quando o hipotálamo está comprometido, eu vou ter uma série de problemas em relação à fome, à sede, a ter controle de percepção do meu corpo. Isso somado com a parte familiar vai trazer malefícios enormes a uma pessoa. Então, recordando, fazemos o exame clínico, tocando o paciente, analisamos a íris, observamos os sinais que podem ter levado, estão levando à fibromialgia, tocamos na coluna da pessoa para liberar a medula oblonga, porque quando você libera a medula oblonga, você relaxa a pessoa e aumenta todo o fluxo sanguíneo de uma pessoa. E relaxa também os metâmeros que vão levar as informações cerebrais a todas as áreas do corpo. Gosto sempre de recordar que a coluna cervical nossa está relacionada com o peso do mundo, excesso de preocupação externa e, além da fibromialgia, essa área da coluna vai me revelar a causa de zumbidos nos ouvidos, labirintite, enxaquecas, cefaleias e como se trabalha também a fibromialgia. A primeira cervical, a sétima cervical, estão sempre me revelando a parte superior da íris, aonde eu encontro o superego. Então aqui eu tenho um sinal forte que me compromete a primeira cervical. Pessoas que têm um comprometimento da primeira cervical, normalmente é uma mente inquieta que não relaxa nunca. E o que eu utilizo? Utilizo a essência, o gel polifórmico profissional, que foi desenvolvido através da íris para trabalhar traumas de coluna. Micropore de coloração branca. Por que a cor branca? Muitas pessoas me perguntam. Porque a cor branca é a cor da transmutação. Então, faço a massagem no sentido anti-horário na vértebra que a íris me indica. Utilizo o micropóreo branco com esfera de prata. Por que a prata? Porque a prata é anti-inflamatória e neurocondutora. Ok? Depois nós temos vários sintomas, né, em relação à fibromialgia. Eu sempre me pergunto, e me perguntam também, se a depressão provoca a fibromialgia ou se a fibromialgia provoca a depressão. Eu posso afirmar para vocês que ambas estão ligadas e é uma via de mão dupla, tá ok? Entre os principais sintomas da fibromialgia, você está acompanhando aqui, área cerebral, central, como eu falei anteriormente, cefaleias, depressão, ansiedade, falta de memória, problemas para dormir, tontura, olhos, né, alterações visuais. Tem pessoas que me falam que vê cobrinhas na frente dos olhos, da visão. Eu atendi um caso muito interessante de um homem com fibromialgia, que é raro você encontrar fibromialgia no sexo masculino. Mais de 90% dessa situação ocorre no sexo feminino. Mas esse senhor me procurou, entre outras coisas que ele me comentou das dores dele, e tinha um trauma muito forte de família, estava passando por um processo de divórcio, a perda de um filho, e daí já o trabalho não ia bem, uma série de situações. E quando ele chegou a mim, ele falou assim, eu tive que vir, porque eu estava dirigindo, comecei a ver cobrinhas na frente dos meus olhos, né, alterações visuais, e eu estava na BR. Eu me apavorei, mas ainda consegui encostar o carro no acostamento, parei por uma meia hora, depois retomei a direção,
e agora eu preciso de alguma coisa que me ajude a melhorar. É, a fibromialgia também ataca muito a mandíbula, né? Causando disfunção e dor, e isso vai provocar principalmente bruxismo, problemas de sono e assim sucessivamente. Muscular, dores, cansaços crônicos, fraqueza e principalmente as íris de constituição conectiva frágil, tá? São as que mais sofrem de dores musculares. Imagine uma conectiva frágil somado a uma OPI 4 ou 5, é o que mais causam dores musculares e fragilidades musculares. Sistema urinário, dor ao urinar, excesso de acidez, principalmente aos pacientes que têm a OPI 1. Osteoarticular, dor, rigidez matinal. Então, além do toque, além da fotografia da íris, a entrevista com o paciente é muito importante também. Sistema gastrointestinal, sabemos que o sistema digestivo é considerado o segundo cérebro, parte do intestino, e muitas vezes colocamos a culpa toda no intestino, mas sim, a fibromialgia pode provocar, aí sim, problemas intestinais, né? Desde náusea, síndrome de intestino irritável, mamas, as dores, né? Nós estamos agora nesse mês do câncer de mama, e muitas vezes a pessoa se apavora, uma mulher, pode estar ligado também com a fibromialgia. Sistêmicos, dor, ganho de peso, frio, sensibilidade ao toque. Muito cuidado quando a pessoa está com o corpo muito frio, se não tem também, ou se é a causa, um problema de hipotireoidismo, tá ok? Diante disso, normalmente, e analisando a isso, porque cada tratamento é único, eu tenho alguns tratamentos que são sugeridos aos colegas terapeutas, porque cada pessoa é única e cada ser humano deve ser analisado pessoalmente com a sua história de vida. Tá? Quero recordar bem a vocês que essa é uma experiência que eu tenho aqui junto aos meus pacientes. Cada região do nosso país é única. Pode ser que alguma coisa precisa ser mudado desde as dosagens, né? Nós moramos num país que é continental, precisamos conhecer o histórico da pessoa, as crenças que a pessoa tem, o tipo de vida que a pessoa tem. Tá? Mas lembre-se, não existe um medicamento único ou uma terapia única que resolva todos os problemas. Porque se nós tratarmos a doença, o doente não se cura. Nós precisamos aprender a tratar o doente. E cada doente é único. Então, aqui, quando nós, volto a falar, analisamos o paciente, tocamos o paciente, encontramos a causa que começou o problema dele, aonde está localizado seus maiores sintomas, então nós vamos saber como tratar essa pessoa. Porque a fibromialgia, ela deixa o ser humano desta seguinte forma: perdido na vida e desconectado com o mundo. Parece que a pessoa se perdeu no geral. Eu espero que com isso tenha respondido a pergunta de fibromialgia. Qualquer dúvida que tiverem, é só enviar ao Centro Ravide e eu me proponho a tirar as demais dúvidas.